Balera u postavi koju je izveo Koku. Znak je dat za početak meča. Vidjet ćemo koliko Koku, kada ga već spominjem. Alimenta u ataku com este passo para Ronaldo. Desmarca-se, serve, que bonito é. Passo excelente, Ferraras para dela. Sai cruzamento, vai fazer. Não vá! Tentava desviar o cruzamento de El Shaqi Serve. Que jogar Ferreira, Demirel tentou tirar a bola do argentino, mas por pouco não serviu. Grimaldo vai levantar para o ataque para Facundo Ferreira. Ganha o duelo, está na área, pode marcar. Atirou, foi um passe para a guarda. Grande chance para a equipa do Benfica. No lance onde ficaram a pedir falta os turcos. Sim, é muito bem, muito bem o Ferreira a rodar sobre o seu opositor. Ficar de frente para a baliza e depois a não dar a força suficiente. Para Grimaldo, sai cruzamento, pode ser o golo. Saltou primeiro Scortelli e depois Falcão. Parava para cabecear, mas mérito para a defesa central do Fenerbahçe. Vai melhor o Benfica nestes 5 minutos iniciais da segunda parte. Sim, o Benfica entrar mais rápido no jogo, mas está a faltar o golo. Ataca o Benfica, lá vai Toto Salvio, aproxima-se do Topal, olha para a baliza, atirou, defendeu! Selo de golo, este pontapé de Salvio, muita atenção do guarda-redes veterano Volkan Demirel, numa altura em que vão aquecer os jogadores do Fenerbahçe, e estão 3 do Benfica. Ainda para Salvio, arranca Totozito, lá vai Toto Salvio, uma bicicleta e outra, naquela condição de bola ao seu estilo, e outra ainda, finta toda a gente, finta bem o mundo, ainda Salvio, bola serve e corta! Mas não escutem, pois... Carrega o Benfica, lá vai Grimaldo para Pizzi, Pizzi vai armar o remate contra o Salvio, a bola vai sair e é ponta. Mas mais um momento, senhor. Tem, é um Benfica totalmente diferente daquele que foi na primeira parte para melhor. É encostar lá atrás o Fenerbahçe, agora com algumas situações ali junto da área do Demirel. Numa primeira jogada, o Pizzi na cobrança, levanta para a área, bola perigosa, Volkan saltou, não ganhou, vai lá agora sim, depois desconchavado. Está a chamar o golo, lá vai a bola para Toto Salvio. Vai sair cruzamento ao remate, é remate, mas... Helder e Castilho está ali já pronto para entrar a receber as últimas indicações de Rui Vitória. Vem aí a fera, com o 30 que já foi de Saviolita, de Nicoli, de Suazo. Vai entrar daqui a pouco. Sérvia a fazer o primeiro da noite e a colocar o Estádio da Luz numa verdadeira loucura. São milhares e milhares de pé a puxarem pelo Sport Lisboa e Benfica. Benfica 1, Fenerbahçe 0, marcou Sérvia. Está feito o primeiro golo, o mais difícil está feito. O Benfica já poderia ter chegado ao primeiro golo, mas é justo. A maneira como chega à vantagem no marcador. O Benfica já entrou nesta segunda parte e encostou praticamente o Fenerbahçe lá atrás. O Benfica tem que aproveitar também mais os remates de meia distância. O Demirel não tem estado muito, muito seguro a ser disposto e aqui ficou a prova. Um remate rasteiro de Sérvio. Não ter uma abordagem correta ao lance, está feito o primeiro golo do... Ui, coisa linda agora, Pizzi. Ai, lá vai Grimaldo. Aproxima-se da área. Ataca o Benfica, bola para Castilho. Cá vai disto, chuta. Atirou, defendeu. Baliza de Demirel. Atento agora o guarda-redes turco. Castilho tentou colocar a bola. A fera aqui a chutar com a parte dentro do pé. Sim, mas ele tem essa zona, dá para Grimaldo. Volta ao concentro para Pizzi. Combinação com Sérvio. Castilho aguenta, ainda Castilho aguenta, chuta. Muito colocado, mas mérito para Volkan Demirel. Sim, o Castilho ficou ali à espera que o médio tivesse. Pizzi a levantar para a grande área, Valandré Almeida penteia a bola, quase que fazia um gol de campo. Daquelas que fazem este tipo de movimentos do Saldo, o André a aparecer ali numa grande diagonal e o Pizzi a colocar lá a bola. Por pouco o Benfica não fazia o segundo gol. Barizalici entra para o que falta no jogo e falta pouco, faltam 4 minutos. Substitui Nabil Dirar, é um jogador muito mais ofensivo, muito mais rápido em comparação com Nabil Dirar. Portanto, tem agora um jogador rápido neste flanco direito.